século. Um século todo bocejando e roncando como selvagem. Parece que os heróis da clareira dos sonhos estão sob o efeito de um estranho poder sonífero. Ou meus pequeninos precisam de uma boa soneca. Enquanto isso, os pesadelos se multiplicaram. Eles se espalharam e geraram novos demônios, ainda mais assustadores do que antes. A clareira dos sonhos corre perigo. Rápido, acorde nossos heróis lendários. Ah!
Yeah.